amigos e amigas do meu canal, muito bom dia a todos. Chegando aí com mais um vídeo para o canal, 7 horas 22 minutinhos. Né? Hoje, dia 20 de fevereiro de 2024. Estamos aí na casa dos 24 graus aqui na cidade de Itu. Estamos na SP-75, rodovia Arquimedes Lamonglia, sentido Sorocaba, direcionado e indicado a Londrina, no Paraná, meu povo. Bora que bora, acelerando. Atenção. Radar fixo, limite 110. O veículo aqui. Como eu já falei no vídeo anterior, por enquanto eu não vou mostrar o veículo, pessoal, porque ele tá meio sujinho, tá? Ele tava em viagem com outro motorista. Na hora que eu descarregar essa carga e der um banho nele, aí eu mostro ele pra vocês, tá bom, meu povo? Estrada a Zanoni e retorno. Estrada a Zanoni, o que é que pode ser? Amarildo Zanoni, Antônio Zanoni, Adolfo Zanoni, né? Tá abreviado, né? Então não dá pra saber. Só sabe quem já passou por ela. Itu é o palco da nossa passagem por hoje, pessoal. Estamos aqui na cidade de Itu. Daqui a pouquinho a gente está passando ali pela cidade, nova cidade de Itu. Não é? Vamos passar por dentro? Ou não? Vamos? Passado, agora vai acertar. Tem certeza. Quem não acertou qual era o carro que eu tô, qual é o carro que eu tô no primeiro vídeo, nesse vídeo aqui vai acertar de primeira, né? Depois desse alerta sonoro aí, né? Vai acertar de primeira.
pessoal. Olha só para vocês verem. Vamos ver se vocês lembram aí, ó. Vamos ver? Lembraram, pessoal? Hã? Mais um pouquinho, ó. Esse mesmo veículo que eu tô com ele agora, né? Passando aqui no viaduto Fepasa, a balança aqui do lado esquerdo, ó, a balancinha do lado esquerdo aí. Saída 16, AB, Pirapitingui, bairro Cajuru e Itu, a 1 km. KM18, pessoal. Em 3 km, pegue a saída para SP280 em direção a Castelo Branco. Eu vou entrar aqui, ó, sentido Pirapitingui. Né? Itu, retorno, siga em frente, segunda saída, Pirapitingui. Primeira saída, Sorocaba, siga em frente. Pirapitingui, bairro Cajuru, bairro Éden. Hospital Dr. Francisco R. Arantes. O pessoal do faturamento já mandaram mensagem aqui, pessoal, para mim, ó. Né? Que
Já já eles mandam para mim a documentação. Pessoal, pegar a rodovia Castelo Branco. 600 metros, pegue a BR-374. Adiante, nós vamos parar num posto aí para tomar um café. Posto Rei da Castelo.
Boituva 14 km, Iperó 39, Tatuí 59 km. Estamos no KN82 da Castelo Branco, sentido interior. Horas 53 minutinhos, pessoal. Estamos quase chegando no posto Rei da Castelo, aqui na Castelo Branco. Estamos no município de Sorocaba, KM98 da Castelo Branco, pessoal. Botucatu, siga em frente. Sorocaba e retorno, segunda saída direita. Porto Feliz, primeira saída à direita. Floresta Nacional do Ipanema, 800 metros, saída 99 a Porto Feliz. Lá na saída de Porto Feliz, ó. A viatura do resgate ali, será que aconteceu alguma coisa ali? Azedou o pé do frango por ali, será? Vamos lá. A viatura do resgate com as portas abertas. Será? Espero que não seja nada demais. Castelo Branco, SP-280 Oeste, sentido interior, pessoal. Boituva 17, Iperó 22, Tatuí 42 km. Aqui, ó, Castelinho da Pamonha, aqui do lado direito do KM101, pessoal. Já vim comprar pamonha aqui, ó. Pamonha aqui é muito boa, viu? Já vim aqui eu e a esposa comprar pamonha. Na semana passada teve um acidente ali na BR-381, eu acho que ali no município de Tatiaiuçu, naquela região ali, né, teve um acidente gravíssimo ali, onde infelizmente a condutora do veículo, que era uma mulher, ela veio a falecer. Infelizmente ela não teve a sorte, não conseguiu escapar. O caminhão explodiu, né? Infelizmente ela não conseguiu. Então, pessoal,
para nós da estrada, é uma tristeza quando isso acontece, quando a gente recebe uma notícia dessa. Quero deixar aqui aos familiares e amigos meus sentimentos. Que Deus conforte o coração da família e que Deus dê um bom lugar para ela, né? Que ela merece. Era uma guerreira da estrada. Não conhecia, mas é tudo irmão da estrada, né? Irmão de profissão. Certinho? Meus sentimentos a famílias e amigos. Posto Bife de Tira, meu povo. Posto Bife de Tira. Bife de Tira não, Rei da Castelo. Bife de Tira já passei. Posto Rei da Castelo. Vamos dar uma pausinha aqui pra gente tomar aquele café, né? Pra depois a gente seguir viagem. 7:58, 7:58. Pegue a rampa de acesso à esquerda para BR-374. De acesso à esquerda para BR-374 e depois pegue a BR-374. É isso aí, pessoal, vamos dar uma paradinha aqui, 8 horas em ponto, 8 horas, vamos dar uma pausa aqui pra gente tomar um café e já em seguida a gente dá continuidade aí na viagem. Bloqueio independente do motorista. Bloqueio independente do motorista. Pessoal, vamos dar continuidade na viagem. Bora que bora. São 8:26. Vamos lá dar continuidade. Desligar bloqueio. Desligar bloqueio.
continuar. 8 horas 27 minutos. Temperatura, pessoal, está na casa dos 23 graus. Estamos na SP-280, rodovia Castelo Branco, chegando em Boituva. Chegando em Boituva, meu povo. É, Boituva. KM-110 na Castelo Branco. Botucatu, siga em frente. Bairro Pinhal, Boituva. E retorno a 500 metros. Vamos aí pra praça de pedágio. 12h40, pessoal. É, 12h40. Thank you.
Ubatuba 7 km, Iperó 12, Tatuí 32 km. Manhã de terça-feira, 20 de fevereiro de 2024, pessoal. Estamos na Castelo Branco, sentido interior, direcionado e indicado a Londrina. KM113, Castelo Branco. Passando aqui por Boituva. Saída 116, Boituva e Iperó a 1 km. Tatuí, Cerquilho, Boituva e Iperó, siga em frente. Boituva, Iperó e retorno a 500 metros para a direita. Tatuí, siga adiante. Cidade do paraquedismo, pessoal. É, o pessoal salta de paraquedas aqui. Dia de domingo aqui tem bastante gente aqui, ó. O aeroporto aqui, ó. Aeroclube, lado esquerdo aqui. Outro dia eu vou vir fazer uma visita aqui.
Botucatu I-22, Cerquilho 26, Botucatu 116 km. E é isso aí, pessoal. Boituva já ficou no retrovisor, né? Vamos acelerando aqui no tapete preto. Ainda não consegui achar um nome aqui para o veículo, né? Mas muito em breve a gente vai achar um nomezinho aí que encaixa bem para ele. É como eu já falei, né? Por enquanto eu não vou mostrar ele, pessoal, porque ele tá sujinho, né? Que eu assumi ele, né? Ele chegou de viagem com outro motorista e eu já assumi ele na segunda-feira à noite. Ele tá com 15 mil quilômetros rodado só. Ele é um veículo praticamente zero quilômetro. E para quem aí já se identificou aí pelos barulhinhos que ele fez, ele é um Mercedes, né? É um Mercedes 2548. 25 ou 26? Acho que é 26. É 25, não é 26, não é 25, 48. Tudo de bom, vamos que vamos. Descarregando lá em Londrina, eu não sei para onde que eu vou fazer um novo carregamento, mas com certeza a gente vai lavar e higienizar o baú. Eu já vou pedir a permissão para lavar ele completo. Horas 51 minutos, pessoal. 8h51. Estamos chegando no KM 127, saída 129 AB, Cerquilho, Tatuí, a 1 km. Tu siga em frente, Tatuí, Tapetininga, segunda saída às direita, Cerquilho e Tietê, primeira saída às direita, a 200 metros, saída 129A, Cerquilho, Tietê, Piracicaba, Laranjal Paulista.
primeira saída aqui à direita, pessoal. Polícia Rodoviária Estadual a 500 metros. Parque Estadual Intervales. Saída aqui, ó, faz direita a 500 metros. Base da Polícia Federal Rodoviária aqui, ó, em cima do lado direito, é Polícia Estadual, pessoal, não é federal não. Cesário Lange, 17, Conchas, 49, Botucatu, 103 quilômetros. Pesagem obrigatória. Temos uma balancinha. Atenção, na frente. Radar fixo, limite 120. E a balança tá pesando hoje. A gente passa, essa balança está funcionando. Mantenha-se à esquerda. CCR.
município, Tatuí Cesário Lange. Temperatura, pessoal, 24 graus, 9 horas em ponto. Tarifa do pedágio, olha só o valor aqui, pessoal, R$17,50, você tá doido. Tem alguns pedágios que é sem noção. Sem noção. O problema é que o pessoal que usa aceita, né? O pessoal que usa aceita pagar esse valor, fazer o quê? Tem o que fazer, né? São 9 horas 38 minutos, estamos na região de Bofete. É isso mesmo, pessoal, é Bofete mesmo que fala, viu? É.
ali é Castelo Branco. É, acho que nós vamos viajar com chuva daqui pra frente, viu? Próxima saída, Bofete 4 km, Pardinho 31, Botucatu. Eu acho que eu confundi ali. Acho que é Botucatu 31, Pardinho 13, parece, né? E Bofete 4 km. Esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal, muito obrigado pela atenção de todos. E a gente...
que a gente se fala aí, meu povo, no próximo vídeo. 9 horas 43 minutos, temperatura 22 graus. Manhã de terça-feira chuvosa aqui na região de Bofete. Certo, meu povo? Um abraço. Fui!